Nós estivemos aqui com o prefeito Eduardo Paes recentemente e ele disse o seguinte: olha, está muito difícil liberar instalações empresa a empresa. Então, de nossa parte, nós no Sindicato de Telebrasil estamos tentando racionalizar e estamos discutindo isso ainda esse mês com os presidentes, com os vice-presidentes, uma forma de aquela demanda que está sendo imposta ao município, ela tem que ter um certo compartilhamento com outras empresas de telecom e, quiçá, com outros serviços públicos, para que a gente possa evitar que a sociedade se aborreça a cada nova instalação. Então, esse tipo de sentimento no passado não era tão nítido, mas não dá para você ficar quebrando a rua toda hora. Então, tem que haver alguma racionalidade nesse processo. Não é simples, num ambiente extremamente competitivo é cada vez mais difícil, mas é um desafio, é um dos desafios que a gente tem. Inclusive para fibras interurbanas, né? Claro. Fundação indígena. Esse projeto também, esse projeto 5013, ele tem, além dessa discussão das antenas, ele estabelece um pano de fundo na questão do direito de passagem. Então, isso também aumenta a nossa chance de construir algo bastante positivo e reduzir essas dificuldades que a gente tem de implantação de infraestrutura no Brasil como um todo. Tá?